professor tiver que se dirigir ao aluno estudante, ele vai se dirigir ao estudante da sua turma. E vai também avaliar como está sendo a presença dessas turmas aqui no auditório. Hoje, só com os ventadores, então, silêncio para a temperatura não aumentar, para o calor não aumentar. Ok? Eu vou fazer o seguinte, vou passar a palavra agora para o nosso amigo Major Valdir, que vai dar as boas-vindas a vocês e uma mensagem também, antes de começar a brincar. Então, seja bem-vindo à nossa escola, nossa parceria com a Polícia Militar, a parceria forte, nós vamos continuar, vamos comparecer a cada um. Bom dia a todos. Bom dia. A satisfação de estarmos aqui hoje, iniciando a semana, pela segunda-feira, vocês aqui muitos, observando uns mais, um pouquinho mais tristes, de repente pode até aguentar, mas faz parte. Bem, o 13º Batalhão vem tentando se aproximar da comunidade. E esse alcance, através de vocês, de crianças, jovens, que participam efetivamente da vida da comunidade, né? Precisamos estar nos próximos para poder alimentar em vocês essa sementezinha que passa também pela segurança pública. Ao chegar, me levaram para o diretor de cima do telhado. Diretor, o que é que está lá em cima, homem? Major, pobres que faz funcionar o ar-condicionado. Quer dizer, vocês não, nós hoje, estamos aqui com calor, porque alguém que não teve a oportunidade que vocês tiveram de estar aqui na sala de aula, prestando atenção, sendo lembrados da importância da formação cidadã, da segurança pública, de se aproximar da polícia. Que subiu ao telhado e roubou, ele não teve essa oportunidade. E se ele teve, ele não germinou a semente que foi plantada no coração dele. Porque a pessoa se passar a subir no telhado e roubar uma situação que proporciona, que pode ser até que tem um filho dele aqui, ou um parente dele, ou um vizinho. Porque quem roubou aí em cima não foi do bairro que eu moro, não. E de repente vocês podem até aqui a conhecer. Agora veja como essa pessoa faz. Uma situação que conforta, que dá um local prazeroso para vocês aprenderem. Aí a pessoa vai e volta. Hoje estamos no calor porque uma pessoa não teve a sensação.